Olá pessoal, eu sou Danilo Santos e esse é mais um vídeo. Hoje é dia de lavar as calçadas. Hoje a lavagem é com essa maquininha aqui, a lavadora de alta pressão. Facilita bastante o trabalho. Vamos começar. Já sabe, desde já gostaria de pedir a vocês que deixem seu like, se inscrevam no canal, vídeo novo todo dia. Vamos lá.